Gente, olha esse elevador, a cara da riqueza, né, viada? Tô douradinho de ouro, amém? Amém. Amém. Amém, a cara da riqueza. Estamos agora em Cotai. Aqui em Macau é dividido em três lugares. Tem Macau, Cotai... C-O-L-A-N-E. And the other? C-O-L-A-N-E. It's Portuguese, I don't know how to say. E tem outro lugar que eu não lembro. Cotai é a parte mais nova de Macau. É onde tem os novos cassinos, tem coisa de Las Vegas. É muito lindo. E eu vou mostrar tudo pra vocês agora. Lixo, todo mundo tirando foto, uma loucura, porque é muito bonita essa cidade de dia e mais bonita ainda à noite. A gente vai entrar dentro do cassino, que é Studio City, só que lá a gente não pode gravar porque é proibido câmeras dentro do cassino, galera, é proibido. Vou perder muito dinheiro? Acho que eu vou. Vamos apostar muito dinheiro, vamos ficar rica. A gente vai apostar até as calcinhas aqui, se for necessário, pra ganhar dinheiro, pra ficar bem barbizinha, pra poder comprar muito hambúrguer. É, vamos lá. Estão aqui o Boss, Calvin Klein, não sei outras porque eu não lembro o nome. E agora eu vou dando tchau porque a gente vai fazer o quê? Vou pro cassino. A gente vai jogar. Bateu a fome de ver tanto lugar maravilhoso pra comer. Fome. A gente vai pro shopping tentar comprar algumas roupinhas novas, porque aqui também é baratinho, né? Mesmo sendo glamour, as coisas são baratas. Já gastamos muito no cassino, agora vamos gastar com o que é importante: comida e roupa. Gente, olha que legal o teto desse lugar. Parece que a gente tá fora mesmo. Pra que ir pra Veneza, né? Se eu posso vir pra Macau, jogar no cassino e ver isso daqui. Pode vir aqui, ó, jogar no cassininho, ganhar uma moedinha e depois andar de barco. Depois de muito jogar, a gente saiu de dentro do cassino e olha a vista que a gente encontrou. Então é isso aí, vlog.
Vlog em Macau, espero que vocês tenham gostado. Estou aqui me arrumando para gravar outros vídeos, né? Infelizmente a viagem acabou. Eu não fiquei milionária no cassino, ou melhor, gastei todo o dinheiro no cassino. Meu bichinho não cala a boca, gente. Eu não sei como é que eu desligo essa bosta. Olha isso. O look me deu e eu não sei como é que eu desligo. A gente liga e não... Cala a boca! Macau foi maravilhoso, Macau é uma cidade maravilhosa. Ainda bem que é pertinho de Hong Kong, então eu posso viajar pra lá mais vezes, porque é super baratinho. A passagem, eu não falei pra vocês, mas custa em média R$70. E a gente vai de barquinho até lá. Dá em torno de uma hora de Hong Kong até Macau de barquinho, de ferry. Então, se você quer mais vlogs como esse, já deixa seu like, já compartilha, já se inscreve no canal se você ainda não é inscrito. E é isso, um beijo da mente. Até o próximo vlog, até o próximo vídeo, até a próxima qualquer coisa.